Olá, gente! Eu sou Walter Santana Gabiru e eu estou aqui na TV Gabiru Bahia. E a matéria do dia de hoje é para falar sobre Feira de Santana, sobre Lagoa Grande, que é um distrito aqui, pertinho daqui, do lado ali da Maria Quitéria. E o doutor das caretas, ele mandou aqui uma mensagem, mandou uma foto aqui também, para você ver aqui, um vídeo, né? Um vídeo mostrando como é que está a situação de uma da estrada de uma lagoa, né? Chama Lagoa Grande, e tem realmente que transformou em uma lagoa, para você ver aqui, transformou em uma lagoa. E realmente moto, carro estão desviando, não tem nem mais espaço para passar. E já faz mais de um mês e ele está fazendo cobrança aos poderes públicos, no caso, à prefeitura da cidade de Feira de Santana. Então tá aqui, você vai ouvir agora. Sabe, todo esse vídeo mostrando as imagens, né? E aí você vai tirar suas próprias conclusões. E se você nos puder nos ajudar, fazendo o quê? Divulgando esse vídeo, compartilhando esse vídeo com mais pessoas. E a nossa reportagem. Estamos juntos, porque aqui traz os vídeos, traz a notícia e a gente colocamos no ar, doa a quem doer. Veja aí. Fala, Gabiru. Quem fala você com você, Dudu das Caretas de Jacupi. Estou aqui em São José, Maria Quitéria, na estrada boiadeira. Essa estrada boiadeira, Gabiru, já tem aí 3 meses com essa lagoa dentro da estrada, que não está podendo passar nem moto e nem a pessoa andando. Que está uma lama e está alagando, afundando os carros. E aí, ó, e até hoje, o prefeito. Não é nada fácil, nada fácil uma situação dessa. Essa situação é delicada, é delicada. As enchentes, quando vem, a época das chuvas, as enchentes, é uma barbaridade. Quem é a culpa? É só do poder público? E isso estou falando no centro da cidade, aqui no centro da cidade de Feira de Santana e nas grandes cidades. Cada um tem a sua dose de culpa, que é realmente jogar lixo nos bueiros, essa coisa toda, né? Certo. Agora, aqui é diferente. A Lagoa Grande é uma área rural. E está na hora de o pessoal também começar a ver, dar um olhar mais carinhoso, mais atencioso para o interior. A área rural está abandonada. Então você vai ver esse vídeo aí agora. De novo, veja e realmente ajude a nós compartilhar esse vídeo para realmente cair, mas cair certinho no colo de alguém do poder público. Que possa tomar as devidas providências. Eu fico por aqui, mas desejo a você um ótimo dia, paz, sorriso e alegria. E amanhã eu volto com mais um programa aqui, Fundo de Quintal, na TV Gabiru Bahia, para você, para o Brasil e para o mundo.